Querido povo de Deus, família amada, que bom. Que bom que você me permite entrar na sua casa, no seu ambiente de trabalho e levar a devoção das Santas Chagas, uma devoção que é bíblica. É a devoção de Maria e de tantos santos e santas. Pelas Santas Chagas de Jesus, restaurai o matrimônio. Jesus, Eucarístico, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. O que Deus uniu, o homem não separe. E o texto de hoje nos leva a Jeremias, capítulo 29, versículo 11. Jeremias 29, 11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Palavra do Senhor, graças a Deus. Ei, escutou? Como é que está o teu projeto de vida? Vou perguntar de novo. Qual o teu atual projeto de vida? Para os solteiros, só existe um projeto bom. Projeto família. Você é casado? Projeto matrimônio. Mas os meus planos, padre, não diz respeito a isso, está tudo dando errado. Pera lá, meu filho. Diz o Senhor, sou eu que conheço os planos que tenho para você. Por isso que nós, no Pai Nosso, aprendemos de Jesus a dizer, seja feita a tua vontade. Porque acredite, os planos de Deus são maiores do que os meus e os seus. Os planos de Deus é nos fazer prosperar, não de causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro, diz o Senhor Javé. Amém. Bom, se os planos de Deus são esses, seja feita a tua vontade. Está vendo como a gente tem que deixar Deus fazer a vontade dele? Escute esse testemunho. É Maria, sou de Recife, Padre Reginaldo, sua bênção. Venho testemunhar uma graça alcançada. Há alguns meses atrás, passei por tribulações no meu casamento. Foram dias de verdadeiro inferno, traições e mentiras. E com os joelhos dobrados, orando a Deus e fazendo as novenas, pedindo a Deus que restaurasse meu casamento se fosse de sua vontade. E há 4 meses depois, eu que julguei que Deus tinha esquecido de mim e peço perdão a Ele por isso, por esse julgamento, Deus me ouviu e trouxe meu marido para casa. A obra não foi concluída ainda, precisa de ajustes, mas aprendi que Deus nunca deixa a sua obra pela metade. Orações, louvores e fé, por o que me deixarem em pé. Toque o sino, sacristão. Amém. Planos de prosperar, planos de dar a vocês esperança e um futuro. Jeremias 29, 11. Eu quero colocar diante do Senhor nossos queridos associados, a quem agradeço sempre e rezo, pedindo muitas bênçãos do céu. Zenóbia Ribeiro, de Caxias, Maranhão. Wanda Marta Flauzino, Goiânia, Goiás. E você, quando vai se render a esta obra e perceber que a obra é muito maior do que o Padre Reginaldo Manzotti? É uma obra da igreja. Faça uma obra de caridade e doe. 0 operadora 41 3221 6060, tecle o número 1. Veja esta matéria. Na vida, toda luta exige preparação, foco, coragem, vontade de vencer. No confronto com o mal, a nossa força vem do alto e Cristo é a nossa vitória. Batalha espiritual entre anjos e demônios. Conheça as armas da fé para o mais importante dos combates, no novo livro do Padre Reginaldo Manzotti. Queridos filhos e filhas, leio esse testemunho. É Deise, de Curitiba,
quem nos escreve. Padre Reginaldo, sua bênção. Quero agradecer por essa devoção a Santas Chagas. Estou fazendo a novena das Santas Chagas, pedindo a cura e a proteção contra o câncer. Semana passada, recebi a visita de uma amiga que fez cirurgia de mama e teve retorno no médico. Ela veio me agradecer, pois o resultado deu negativo à biópsia para malignidade. Obrigado, Padre. Não agradeça-me, não. Obrigado, Senhor das Santas Chagas. Protegei-nos e curai-nos do câncer. Peço também que olhe com carinho especial pelas enfermidades neurológicas progressivas e incapacitantes. Amém, amém, amém. Deise, de Curitiba. Você recebeu a graça? Testemunhe. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 2, ou 0 41 987 907974. Mande o seu vídeo. Joelho dobrado, coração contrito, sétimo dia da novena. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Dê nome próprio a esse mal. Dentro do casamento, rotina, lembranças ruins, indiferença, fofoca. Diga, Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Já pegou o recipiente? A roupa do marido, da esposa, de um filho? Uma foto, a água. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal. Para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe-vos, Deus, pelas santas chagas do Senhor, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Até amanhã, mais um dia do novenário, o oitavo dia. Evangelizar é preciso!